O pai ainda sabe jogar um pouquinho de FNAF, vai. Pelo menos um pouquinho, vocês têm que admitir. Tá ótimo, tá ótimo. Né, Blaze? A Blaze, que nada mais é do que um site de jogos que a gente costuma jogar sempre no início de cada vídeo. Mas vale a pena lembrar, é um site pra maiores de 18 anos. Então se você tem menos que 18 anos, volta a brincar aí com o pregador, que é o seu lugar, tá ligado, meu mano? Mas se você já tem mais que 18 anos, a Blaze é a terra do Crash, Doubles, Mines, Crash 2, Dice, Limbo, Tower, Slide, Plinko, Coin Flip. E hoje vamos começar dele, o meu queridíssimo, amado Mines. Mines é o seguinte, vai ter ali, como se diz, alguns diamantinhos e também bombas. A bomba você evita a todo custo, o diamante você só quer diamante. Se pegar a bomba você perde tudo, tudo que você lançou. Como assim, Guinness? Perder tudo? Quais as chances de ter uma bomba? Por isso que é um site de entretenimento. Jogue com moderação, jogue apenas com o que você consegue, não crie problemas pra si mesmo. Mantenha sempre. Por isso que é um jogo pra maior de 18 anos. Tem que ser consciente da situação, ok? E pra começar legal aqui, eu vou... vou inovar. Eu vou fazer aqui, ó. 1368. Sem motivo nenhum. Número quebrado, nunca fiz... Vambora, ó, começar o jogo. A parada é a seguinte, eu vou começar aqui por baixo. Vou fazer a boa, a gente já tem ali 1500, tá? Ah, Kinas, já sai, já tem... Ah, peraí, pô, você tá nervoso? É um vídeo patrocinado, eu tenho que mostrar pra vocês como é que funciona o site. Você poderia retirar ali, mas peraí, ó. Daqui a gente já vai o quê? Eu já vou aqui pro ladinho pra ver qual que é a boa. Ó lá, já temos 2000, vou continuar indo pro ladinho. E vou continuar indo pro ladinho. E sendo bem sincero, vou continuar indo pro ladinho. Vou fazer essa linha inteira. Que delícia! 4.300 já é mais do que o triplo que eu lancei. Oh, que delícia! Vambora, né? Então você aí faz o seguinte, cria sua conta na Blaze, clica ali em cima em depositar. Clicando em depositar, você pode fazer o Pix uma vez, duas vezes, você escolhe aí o Pix, tá? Se for seu primeiro depósito, não esquece, utilize meu código Guinness aqui embaixo, que você pode ganhar até 1000 reais de créditos extras pra brincar na Blaze. E pra finalizar hoje, o Crash. E família, eu vou ser sincero com vocês, tá? Tá na hora de chutar o pé da barraca. Ah, Guinness, o que isso quer dizer? Eu vou lançar aqui 4000. Eu não sei se eu já fiz isso antes, mas ó, e o auto retirar aqui em 3, tá? Eu quero 12 mil só no Crash hoje. Eu quero maluquice. Lembre-se, joga com responsabilidade. Isso aqui é um vídeo patrocinado. Muito obrigado, Blaze, pela força nos valores. Vou começar aqui o meu joguinho e quando chegar no 3, você sabe que quanto mais essa linha sobe, mais você ganha. Só que quanto mais ela sobe, mais vem como? Vem aquela ganância. Então assim, o auto retirar em 3, quando chegar no número 3, se chegar no número 3, ele já auto retira sem eu fazer nada. Então assim, é um jeito mais rápido e seguro de você se manter no jogo. E olha só, não é que manteve? É, eu falei meio mal, eu falei 15 mil? É, talvez minha matemática não esteja em dia. E ó, se bater aquele crash ali que vocês acabaram vendo, você acaba perdendo tudo, mas não foi meu caso. Vambora. Não esquece, utilize o meu código Guinness aqui embaixo, você pode ganhar até 1000 reais de créditos extras pra brincar na Blaze. Obrigado. Ah, tá, dá pra levantar direto? Como ele perdeu? Cara, aparentemente ou foi glitch, ou eu tive um azar descarado, mano. Pelo que o meu chat falou. Um dos dois. Deixa eu dar um look. Um aqui, última gaveta, e vai ter mais um aqui. Eles nascem 3 em 3? Não. Não tem uma variável assim, não. Ok. Cara, será que dá pra eu ir pro barulho? Porque, se eu não me engano, no The Joy of Creation normal, você ia pelo barulho às vezes. Em algumas coisas. Se eu não me engano, o Fred era por barulho, não era? Ou era o Fox? Eu não lembro. Tá
Eu quero saber todas as posições do Bonnie. Aí só Fred. Hã? Ah, acho que ele é o Fred. Acho que eu já vi essa posição dele antes. Fala, Torravas. Tava na última gaveta à esquerda. Nada aqui, nada colar. Se não tiver em nenhum desses, vai estar numa gaveta. Tá, tá nesse daqui. Show. Esse é quem? É o Fred. De tudo aqui. Tá ótimo. Tá, não escutei barulho dele, então acho que não tem mais questão de barulho, não. Oi, Tica. Será que a Tica eu não posso ficar muito tempo no PC? Será então que ficar saindo do PC e voltando pro PC que não tava fazendo antes é melhor? Melhor do que usar o AID, talvez. O AID veio pra facilitar, porém. Pô, mas acho que não, acho que não tem nada a ver, não. É, eu imaginei que fosse só de ficar sentado. Mecanicamente não faria sentido, seria muito fácil. Ô, buçanha, seu burro! Tá, tem um na primeira gaveta. Esse é o barulho do Fox? Não. Tô sentindo que essas coisas estão bem. Tá, câmera 3. A minha lanterna tá com um tique ainda. Acho que dá pra manter assim. Quer dizer, que alguém entrou aqui ou saiu. Fred. Tá preocupado porque ainda não veio o Fox em nenhuma hora. Ele deve estar já aqui em algum lugar. Meu Deus. Cadê? Nossa, câmera horrível.
essa câmera não é muito legal pra ele não, hein? Papo 10. Tá, hora de pesquisar, procurar fusível. Eu preciso de dois fusíveis, um pra luz e um pra minha lanterna agora. Fechou. Um, dois. Dá tempo, né? Puta que pariu. Não é possível. Seria bom mais um fusível. Tá. Opa, você tá bom? E olha só! Ele pode estar na mesma sala que o outro. Legal, legal. Isso me dá um tempo pra procurar. Eu precisaria de dois fusíveis agora. De preferência. Pega o bagulho, burro! Matei mais um aqui, né? Primeira gaveta da frente. Esse é o Bonnie. Se o Bonnie tá lá, eu posso ficar mais livre, né, nas outras. Uma vez que eu tenho certeza que ele tá em algum lugar. Barulheira. Tudo bom? Se eu for pra debaixo da tica, ela me mata? Tô com muita vontade de testar, não vou negar, velho. Tá, tem um na segunda gaveta e um na primeira gaveta. Tenta? Ah, mas aí eu vou desperdiçar a run se eu morrer. Cabe mais um tique ainda pra minha lanterna. Primeira, né? A outra tá na segunda. Levanta! É de você que eu estou em busca mesmo. Gaveta atrás de mim tem uma. Se eu não me engano, agora eu estou sem lanterna, né? É isso aí. Opa! Bom! Tomara que eu não morra se eu for muito rápido pra cima dele. Tá.
Tem um aqui, mas eu vou pegar o da segunda gaveta. Tem um no armário à minha direita, virado de costas. Preciso de mais duas, é isso? Quem que tá aqui é o Bonnie, né? Eu acabei de me livrar do Fred. Faz tempo que eu não mudo a luz, né? Última gaveta do da frente. Essa câmera aqui tá ruim, né? Ah, esse é o Fox. Bonnie. Da direita tá precisando um pouquinho. Uhum. Última gaveta da frente. Preciso de lanterna. Pelo jeito acabou a minha. Tem um aqui. Armário da direita. Já vou pegar ele, porque daqui a pouco vou precisar de energia. Na próxima batida, já necessito. Se não tem nada pra cá, eu acabei de pegar a última, sinal que tem algo atrás de mim, obrigatoriamente. Vou ficar ligeiro. Prioridade, né? Eu acho. What are you? What does that even mean? The end.
Eita, o jogo tá bonito, mano. Sempre foi, né? Mas agora parece que tá mais ainda. Cara bom. God, né?